Tudo bem com vocês? Meu Deus, gente, hoje eles estão terríveis, quer fazer a introdução do vlog hoje, eles querem aparecer, tá afim de se aparecer. Então, pessoal, a gente tá aqui ainda na minha mãe e no Pelé, né? Porque não mora só minha mãe aqui, não. Ela e o marido, o esposo dela. E a gente, no domingão maravilhoso, como eu mostrei pra vocês aí, tava um sol bem bacana, tá, né? E a gente vai almoçar. Olha que delícia, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Que cheiro, Maria de Fátima. Que cheiro bom. Ai, fome. Nossa. A gente é assim, a gente não tá com fome. Começa a sentir o cheiro da fome. Gente, que delícia. Essa carne vocês viram lá, meu padrasto preparando. É, a linguiça também minha mãe fez. Como que é o nome daquele negócio, mãe? Que você fez a linguiça? É... Ah, é um air fry de pobre. Ai, meu Deus do céu. É bem legal, tipo, fica assim bem saboroso também. É tipo um forminho. É. E aqui é um macarrão. Um macarrão caseiro, um arroz feitinho na hora. Ai, gente, tá uma delícia. E o Vitor tá aqui, gente. O Vitor tá se divertindo demais da conta. Né, Vitão? A Evelyn continua plena aqui, né, Vilha? Esperando a comida, porque ela não tá nem conversando que ela quer comer, gente. A bichinha... E eu também quero comer. Todo mundo tá com vontade de comer, né, mãe? Tudo. Tudo. Porque depois a gente vai pra onde, Dona Maria? A gente vai pro São Vicente. Ai, São Vicente. Aí a gente vai aproveitar mais um pouquinho lá, né, no sítio do meu pai. É. Aí depois eu vou pra minha casa. Então hoje vai ser um dia bem abençoado, se Deus quiser. Alles Gute für dich. Lass uns doch Freunde bleiben, das haben wir so gesagt. Ich mach mir keine Illusion, denn das Leben ist hart. Und immer wenn ich irgendwo deinen Namen sehe, zerfällt alles in mir. Noch schlimmer, wenn dein Duft durch die Räume weht und du bist nicht mal hier. Wer
Wenn ich morgens aufwach, werd ich gleich wieder schwach. Traumade, hallo Realität. Wenn der Tag mich auslacht und es geht nur bergab, tut alles weh, denn alles, was ich seh, in allem bist du. Alguns centímetros depois. Gente, depois de tudo aquilo que a gente comeu, olha a sobremesa da minha mãe aqui, gente. Um pudim. Chega, fica com um buraquinho, olha, do jeito aqui, que. Ó. Pudim? É pudim sim, menino. Você falou pudim. Pudim? Ué, eu falei errado. Você sabe que a mãe fala errado, né? Aí agora a gente vai comer. Todo mundo já comeu. Eu tava aqui lavando. Eu lavei louça, né, mãe? Eu estou ajudando, né? Quem não ajuda não come. Então, então eu mereço, então, vou comer. O Vitor, por isso que ele tá comendo bastante, ele tá ajudando bastante, né? É, ele tá, ele leva e traz. Aí ele já comeu. Gostou do pudim da vó, filha? Ele tá de dieta, entrou no foco daqui, de novo. Daqui só dá pra ver a barriga. É, ele entrou em foco de novo, porque ele falou que pra não engordar, né, sair de forma. Aí, gente, acabamos de chegar aqui na casa da minha avó, mãe da minha mãe, e o vô. É a vó Alice e o vô Orlando. Olha lá, a mãe já tá lá na frente, já lá, hein? E conversando com os moradores da mais antigo de São Vicente. 61 anos que ele mora aqui. Nossa, 61 anos, gente. Cadê aqui que mora um casal de jovem aqui? Hã? Casinho de pombo velho. Segura aqui. Ai, deixa eu dar um abraço na minha moça aqui. Ah, meu mocinho. Tá bem. Ah, ela apanhou pro meu lado. Mostrou minha barriga. Minha mocinha. Agora é o rapaz. Gracinha, vó. E aí? Segura não, e minha fofolha? Mostra o vô Orlando aqui, gente. Olha o jovem aqui. Eu. Não, tem que filmar assim, gotou? Esse lá. Quer ver que você não filmou nada, mãe? Não. Não mostrar o. Eu tava filmando ela. Ah, não. Oi, vô. Tudo bem? Oi, dona Alessia, como é que a senhora tá? Abraço, vô, aqui, filho. Eu sou riso da casa. Fui desconfiado. Nossa, a gente fica meio pestalhado. Ô, vó, eu tô falando que eu e a senhora estamos vivendo um sonho ao mesmo tempo. Parece que a gente não acredita as coisas que vai enrolando e rolando, né? Deu. É, que quando a gente sonha, Deus realiza. Né? Tanto que a vó tá querendo aquela casa. Deus sabe, então, né? Pra casa, ele ligou pra mim, não tinha nascido. Eu tava empoeirado, falei, eu vou levar ele aqui. Isso é uma relíquia, isso aí, ó. Tem que... vinho. Gente, alguém conhece aí, olha ó? Aqui, ó. Nunca isso coloquei é um uma ferro. Fralda sem passar enquanto ela morava comigo. Eu passava roupa com isso daqui. Era o povo. Nossa, agora, criança até murcho, tô revelando, né? A minha idade, né? Porque esse aqui é velho. É. Ah, mas meu filho, mas, gente, é não tem como só, você esconder. Aí, olha só. Não tem como a mãe esconder a idade. Eu já sou uma velha, sou sua filha. Ó a sua neta aqui, ó, gente, ó a neta. Você vai ficar você. Pois é. Ah, aqui a gente é. A gente é tudo. Tudo novinhas aqui. Já tem urubu por lá? É, já tem um urubuzinho aqui. Ai, esse coito desse urubuzinho. É gostosinho, né? Olha essas avós, né, filha? Essas avós. É a Bisa da Evelyn, Cristina. Bisa nova, né, Vivi? Fih, olha, você é uma pessoa assim que rara, viu? Olha aqui. Olha a avó, gente. E a Bisa. 72 com aqui, ó. 72 anos, nunca usou um protetor solar. É, olha. Olha, a pele, ela não tá tão velha, tá envelhecida pela idade, nunca usou nada. Só que eu tomei nas só sol na cara pra criar nós, né? Só e só. É. Então, gente, como eu falei pra vocês, a minha avó, ela tá de mudança logo mais, né? Ela não vai estar mais aqui nesse sítio. É 62 anos que eles moram aqui, gente. Então, aqui é a casa onde ela mora. Que a metade das coisas já guardou, já doou, né, mãe? É. E já vendeu, já doou. Porque ela vai... Gente, a casa que a minha avó comprou lá na cidade é muito bonita. E eles vão comprar as coisinhas tudo nova. Daí, aqui é a casa mais nova que eles construíram já... Não faz muito tempo, né, mãe? Uns 10 anos. Essa casa de madeira, bem tradicional de sítio, ó. Olha que lindo, gente. O sítio é muito bonito.
Daí agora a gente tá indo na metade da casa que sobrou, na verdade, né, mãe? Porque a outra metade foi derrubada, né? Foi derrubada. Essa aqui tem mais de 30 anos. Mais de 30 anos. 30 anos tem. Eu tenho 33 anos, mãe. É. E já tinha isso aí, né? Você não, você era solteira, não era? Era, pior. Fih, essa casa aí tem mais de 40 anos. Mais de 40 anos. Mais de 40 anos, porque eu tenho 33 anos. É, mais de 40 anos. E a minha mãe chegou a morar nessa casa aqui. Quando você casou com meu pai, que já tinha? Essa aqui é o paiozinho do meu. Eu guardava milho, feijão. Olha, gente. Isso aqui é tudo coisa tem antiga. Né? Gente, eu lembro de quando eu era criança que eu vim aqui. É, olha lá, tem um carrinho. E aquele carrinho? Ah, eu quero mostrar também, gente, esse como que é o nome desse carro? Corcel, antigo, né? Esse aí não existe mais. Gente, é o Corcel do meu avô, ele tem há muitos anos também. Muitos anos. Ixi, esse aí tem muitos anos. Foi, gente, isso aqui eu não tenho noção de quantos anos tem esse carro. É. E meu avô, ele ainda dirige, ele tem... Eu falei no outro vlog que meu avô tinha uns 90 anos, ele já tem 91 anos, gente. Então, olha pra cima, gente do céu, que lugar lindo. Ai, gente, dá uma perda no coração saber que... Vai ficar só o mato, que aqui vai ser destruído tudo, assim, vamos dizer. Pra o fazendeiro que comprou vai plantar tudo soja. Então, aqui vai se acabar essas árvores. É a vida, né, gente? É, olha só. Olha, tem um carrinho velho aqui. O resto, meu avô vendeu tudo, né? Os animais tudo, galinha. Gente, aqui quando a gente chegava, era entupido de galinha. Tem algumas ali, né? Mas isso era cheio. Você lembra, Eve? Nossa, gente, a gente chegava aqui, a avó ia dar... aqui eles guardavam milho, daí enchia esse terreiro de galinha. O que, Victor? Aí, agora a gente tá chegando na casinha que eu falei pra vocês, que tem mais de 40 anos. Aqui é o... Mostra aqui pra eles, mãe. Que a mãe vai narrando aqui. Esse aqui é um poço, né? Ixi, muito antigo, mas tem uma bombinha ali que manda água pra... É. Olha aí, gente, aqui no sítio, as pessoas... não tem água encanada da Sanepar, no estado do Paraná, Sanepar. Aqui, ó, no sítio é poço. Só que daí... Antigamente o povo puxava, né? É, tirava com o poço, um balde, né? Agora não, agora é com a bombinha, com a bomba d'água. Então, gente, olha aqui. Aqui era a cozinha da casa, né, mãe? É, aqui agora a avó nem usa mais. Não usa. Mas antigamente era aqui. É, aqui ficou. Era uma casona aqui. Aí, a gente não dá pra enxergar. Eu acho que tem luz, será? Olha, ainda tem luz. Gente, isso aqui é muito velho, essa casa. Virou um paió. Meu avô usa pra guardar as coisas do sítio, né? E vendeu muita coisa, então tá vazio quase. Ah, as casinhas dos cachorrinhos. Aqui era outro quarto. E tinha outra parte que destruíram, né? É, esse daqui era o quarto do Roberto, do meu irmão. Caiu o quarto do tio Roberto. E você dormia onde, mãe? Foi derrubar? Já desmanchou a parte que a mãe dormia. Aqui era a sala, né? Uhum. Aqui o quarto do meu irmão, ali tinha uma porta, aqui pra lá tinha o quarto meu, do meu pai, da minha irmã. Aí agora desmanchou, ficou só esse aqui. Ficou. É um paió, que fala, né? Aham, um paió. Um tuíne pra guardar. Um rancho. Vou tirar essa parte também, né? Ó, filha, mostra isso daqui, ó. Ó, esse aqui, hoje em dia, ninguém nem conhece mais. Esse olha. Aqui, ó, esse aqui era o armário da mãe. Nossa. Ô, mãe, se mandar reformar hoje em dia, o povo reforma essas coisas antigas e vale uma nota, hein? Isso daqui é muito antigo. Muito antigo. Era um guarda-louça. Era cheio de... Ó, tem até uma vassoura aí. Tem, vassoura. Olha aí a vassoura da avó. Certo, ela vai levar isso aí, que tá nova. A vassourinha dá pra levar, né? Aham, pra varrer na frente da casa, é bom. Eu sabia que você quis mandar lixar e... É relíquia, né? Quando é relíquia isso aí, não existe não. Isso daqui é a mesinha que o pai colocava, aqueles rádio antigo. Eu acho que o rádio tá até por aí, aqui. Ah, não sei, acho que... Ah, já vendeu, será? O lixo. Ah, não podia pôr pro lixo não, isso é relíquia. Mas não sei o que ela fez, mas tinha um rádio que ficava no escutava o programa do Zé Bete. Ai, meu Deus. Gente, tá mostrando tudo, vô. Vai ficar gravado e registrado aqui tudinha a história do senhor, do seu sítio.
Uma coisa que eu vou falar, eu vou contar. Não, conta aí, eu só tô gravando hoje. Essa eu não posso perder. Essa aqui é uma mala, é de muito antiga. Quando eu tinha uns 10, 12 anos, naquele tempo a gente usava fazer enxoval quando ia casar. É? Espera aí. Eu guardava o enxoval aqui dentro dessa mala. Aqui, meu Deus, quando agora. Eu falei com o teu pai, essa mala é enxoval. Nossa! Cadê? Deixa eu ver ali. Espera aí, o vô tá chamando, deixa eu ver. Gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês que acho que é pouca gente que vai saber o que é isso. Que os mais antigos ou quem já foi na casa de avó sabe, mas os novinhos da geração da Evelyn não sabe, não. Que é isso, Evelyn? Deixa eu ver. Ah, você sabe que eu já te contei também, mas você, né? É. Do banheiro? Vitor, antigamente não tinha energia elétrica aqui no sítio do vô. Sabe o que fazia? Pegava, Vitor, a água, esquentava a água e colocava aqui dentro. Aí, ó, tem a lamparina aqui, gente. Aí, você abria aqui, Vitor, ó, e tomava banho. Aí você tinha que tomar banho rápido, aí você ensaboava. Aí você ensaboava, aí você ligava rapidinho, dava um chacoalho, porque quando acabava a água quente daqui, acabou, né? Acabou o banho. Viu como que é? Eu já tomei banho aqui, Vitor, quando eu era criança do teu tamanho. Deixa eu contar uma coisa. Esse aqui você não vai. Esse aqui você não vai tirar. Não vai cortar. Todo mundo tem que saber. Olha só, isso aqui é a lamparina. Antigamente a gente não tinha energia elétrica. E daí um dia eu vim passear aqui na casa do meu pai. A Vanessa tinha acho que uns 2 aninhos por aí. Uns 2 anos e meio por aí. Vai na fofoca, já vou. E a Vanessa sumiu. Aí eu fui caçar a Vanessa, ela tava sentadinha no chão, arrancou tudo isso daqui e tava com o nariz tudo preto. Ai, puro queroseno. Meu Deus, o que que eu tava? Tava doida? Brincando. Você vai ver? Enfia o negócio no nariz. Tava tudo cheio de preto, aqui sai uma coisa preta, né? Ah, é o juiz. Ah, eu sempre. Gente, espírito aventureiro desde criança, né? Quase morreu afogada com a lamparina. Quem é mais antigo do canal aqui já viu eu contar a história do mitório, né? Que. Até na casa que você tá morando, tem um negócio que eu me pesando com o mitório. É, então, mitório. O que é um mitório? Eu vou mostrar pra vocês o que é um mitório, gente. Porque vocês só ouviram falar aqui no meu canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês um mitório na real. Coisa que já bicho, eu lembro. Então, gente. Tinha muito bicho. Né? Gente, vai agora, Vitor. Você vai conhecer o mitório. Eu o tal. Vi, você nunca viu o mitório, Vitor? Nossa, vai, olha, gente, que sítio lindo, maravilhoso. Vai arrancar aquela coisa. Vai voltar pra casa. Então, vamos parar de falar e vou mostrar o mitório pra meus amigos e minhas amigas. Você lê um livro aqui? Aham. Aí. Gente, aquela coisa. Parece adesivo. Adesivo? Aham. Lindo. Ó, isso aqui é uma mangueira que eu vou, tipo, prende as vacas, Vitor, pra tirar leite. Esse negócio de madeira aí se chama mangueira. Gente, é um mitório, gente. O mitório é isso aqui, gente, o banheiro do sítio. Banheiro, Vitor. As pessoas... Não sei como que tá aí, vamos ver, que é perigoso. Vamos ver... Ai, meu Deus, eu nem sei, isso aqui deve ter desativado. Gente, dá uma olhada, eu não vou filmar muito de perto não, que eu tenho medo. Isso aí, Vitor, sabe pra que serve isso aí? Pra que você acha que serve? Isso! Mas moderninho, tinha uns que são os aqui no sítio do vô, o mitório deles tem um assento. E no meu tempo, quando eu era criança, que eu morava lá com o vô Aristide e com a avó Branca, era um buraco. É só um buraco. Gente, eu tinha agonia. Daí tinha um buracão embaixo, né? Mas era de terra? Não sei. Vamos fechar isso aqui. Não, era igual aquilo ali. Tinha. Então, gente, eu fechei porque eu achei meio desagradável ficar vendo aquele buraco ali, né? Mas lá no sítio do vô era só o buraco. Aquilo ali é usado para fazer as necessidades, gente. Aí, agora no sítio, é pouco sítio que faz assim, é mais... É uma raridade, eu não sei como que existe esse mitório ainda. Porque eu tenho o vaso sanitário tudo certinho. Mas eu acho que ele deixou aqui meio isolado, assim, ó. Ele deixou só pra... Eu acho que às vezes... Ou às vezes, quando ele tá fazendo alguma coisa, por perto da vontade no banheiro, ele vai. Né? É, vai saber. O que você tá falando, Evelyn? Olha, Evelyn. Falou assim que aqui é um lugar perfeito pra ler livro. Verdade, parece filme, né, filha? E deita ali.
e ler o livro a tarde inteira com o ventinho batendo no rosto, né? Tamanhozinho da abóbora. Olha, essa aqui é muito engraçadinha, parece que é de enfeite. Que é isso? É um chifre de boi. É? Aham. Uhum. E olha, ele arrancou o chifre, Pelé. Olha, e agora o resto do boi? Mas tá pintado. Tá enroscado, o boi tá aqui dentro. O vô trancou aqui dentro. Trancou o chifre. É sério que é o chifre mesmo? É. Gente, vou mostrar pra vocês o louro que tem aqui na... Tem um loirão aqui no sítio do vô. Tudo bom, loiro? Oi, loiro. Oi. Ele fala tudo. Ele fala oi, tá bom? É, ele fala oi. Só isso que ele fala? É, acho que é só. Oi. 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 Ele é bonzinho, né, mãe? Aham. Oi, loiro. Oi, né? Oi, oi. What you do to me? There's nothing left to see. You left me in the darkness, and I'm blended with disease. Oh, what you do to me? Maybe it's my dignity. You made me rip that all apart now, and there is no remedy. Like I, oh, hey, oh. Cachorrinho do vô, gente, e da vó. É um grude, né, vó? Onde vocês vão, ele tá junto. Oh, meu Deus, é o companheiro, os animais mesmo, coisa de Deus. Oi, lindão. Vou ter que apresentar você pra princesa. Você ser amiguinho. Vocês vão morar perto agora. Imagina a cria dos dois. Nossa, verdade, vó. Sai lindinho mesmo. A princesa, quando eu mudar lá pra outra casa, eu vou mandar cortar os pelinhos dela pra desencardir, vó. Que encardiu demais, sabe? Pra nascer tudo então, bonitinho. É terra roxa, né? É. É. Ganhou uma manga, loiro. Olha, vai lá comer a manga. Oi, mãe. O loiro comendo manga. Quero. A cara do Pelé.
Então, gente, já tô finalizando o vlog de hoje aqui no sítio do vô Orlando, né, vô? Fala um oi pro pessoal, vô. Fala oi, gente. Aí, ó, deixa o like, gente, ó, vô Orlando aí, ó. Tá pedindo um like aí pra vocês deixarem um like, curtir aí bastante, viu, gente? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais a história da família do vô Orlando aqui, a história do vô, né, vô? É isso mesmo. Um garoto de 91 anos que vai pra cidade... Que não é fraco não, né, vô? E quando ele mudar pra lá, eu vou lá filmar, mostrar pra vocês onde o vô vai morar. E é isso, pessoal. Fiquem todos com Deus, que agora eu vou embora. Vou... É. Tá pertinho, né, vô? Se Deus quiser. E, gente, eu vou embora pra casa, que já deu, né? Já passei bastante. O dia já passou correndo, já tá tardezinha. Agora eu vou embora pra casa. Tô esperando minha mãe ali com a avó. O papai já vai trabalhar. Ah, o pai já ainda não, mas sei lá se não vai chegar ainda, tá? Que eu vou embora porque, ó, o Pelé falou que eu tô dando muito gasto, né, Pelé? Demais. Nossa, daí ele... Vai embora que ninguém aguenta tratar disso aí, não, dos bichos. Tá vendo, vô? Ô, vô, eu chego lá, ele assa um monte de carne, faz um monte de comida e não quer que eu como. É. Não pode isso. Se não quisesse que a gente comesse, não faz isso. Come tudo. Sabe isso? Não é só pra se mostrar que você fez, né, pra me comer, não? Ah, louco, ah não. Próxima vez eu comer mais, só pra gato saber, serve. Não, mas eu quero dar essas crianças canseiras, gente.